do guincho pra frente, pra trás. Esse aqui tá solto ainda que eu não terminei. Tô pensando em colocar sem fio. Pode colocar com fio também. Você põe direto no guincho, tá vendo? Aciona o botão, ele trava. Aí fica inutilizado. Ninguém vem apertar sem querer o ficar acionando o guincho. Aí você roda aqui, ó, ele sobe e aciona. Pode colocar chave também, eu preferi esse tipo de botão. Porque chave você pode perder, eu já perdi chave, eu tinha esse sistema aqui no farol de teto do Terrace. Então você tá vendo, fixa ele aqui e fica, tá vendo? O bom, se fosse que eu coloco sem fio, eu posso levar pra qualquer lugar. Eu já tenho um controle remoto, mas eu preferi esse sistema de alavanquinha, tá vendo? Solta o guincho, recolhe o guincho. Solta o guincho, recolhe o guincho. Depois eu vou colocar a etiqueta aqui. Aí você pode pôr onde você quiser também, levar pro Zequinha acionar. O Zequinha pode acionar também aqui. Aqui a alavanca, tá vendo? Do câmbio não, ou da margem não pega nele. Não atrapalha o câmbio também. E aí, eu só fico saindo aqui, fica a alavanquinha do guincho. Ou você pode pôr aqui também se quiser. Aí vem tiu, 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 tiu. É um joystick industrial, né, pra talha. Botão industrial também, caixa de botoeira industrial. É bem parrudão, né? E o circuitinho, eu tô comprando dois. Circuitinho sem fio, né, pra colocar no meu outro controle e nesse aqui, pra acionar o guincho.